A partir das 10 horas da noite de hoje, vai ser realizada a última etapa das obras de manutenção no complexo da Ponta do Ismael, para melhorar o sistema de distribuição. Por isso, o fornecimento de água vai ser interrompido nas zonas oeste, sul, norte, além do centro da capital. O serviço deve ser normalizado em até 24 horas. A lista completa de bairros que ficarão desabastecidos e também dos que não serão afetados está disponível no site que aparece agora na sua tela. A Secretaria de Administração Penitenciária realizou hoje uma revista na unidade prisional do Puraquequara. Celulares, dinheiro e droga foram encontrados. A revista faz parte da nova postura adotada pela SEAP. A meta é diminuir a entrada de objetos ilícitos nas unidades prisionais. Desta vez, a novidade foram 155 ventiladores retirados. O diâmetro máximo permitido para esses aparelhos é de 30 centímetros e todos estavam com medida superior. Pelo menos 55 chips de aparelhos celulares foram encontrados nos mais diversos esconderijos, além, é claro, dos próprios aparelhos que estão aqui, 78 no total. O que chama atenção é o local onde os detentos escondiam, como por exemplo aqui, olha, dentro de um livro de meditação. Segundo a Secretaria de Administração Penitenciária, as revistas devem se intensificar e detentos envolvidos em condutas ilícitas vão ser responsabilizados. Celular, droga, tudo isso o detento vai ser responsabilizado. De imediato, a gente tem punições que o regulamento penitenciário permite. Qual é? Colocar o detento 10 dias no isolamento. Cortar a visita do detento, tirar as regalias, as benesses que ele tem. Uma equipe da coordenação do sistema prisional também fez revista na unidade prisional de Tefé. Nas celas do regime fechado foram encontrados mais de 40 estoques e até uma serra para cortar ferro. Todas as operações contaram com o apoio da Polícia Militar por meio do Batalhão de Policiamento Especializado. Mais de 200 profissionais estiveram envolvidos. Há 4 dias, a comunidade Cidade das Luzes, no Tarumã, foi desocupada. Alguns moradores voltaram à área hoje pela manhã. A imagem da dona Raimunda no meio da destruição é reflexo de como tem sido a vida dela. Ela morava aqui com a família. Hoje, pela primeira vez, desde a ação da polícia, voltou à comunidade. Tudo acabado, né? As pessoas muito tristes. Mas o que a gente pode fazer? Nada mesmo, né? Só Deus que pode... Está na nossa frente. Muitas famílias passam pela mesma situação. Foi uma coisa que a gente compramos pallet para fazer um barraco para a gente, botar meu filho debaixo. Fui atrás de escola para ele também. E foi aqui que a gente ficamos. Cleuba morava com a prima Lidiane. Elas estavam aqui há 2 anos. Agora tiveram que alugar um quarto. Porque eu ainda tenho uma esperança de voltar para cá. Porque eu não quero morar alugado o resto da minha vida. Pelo menos 8 mil pessoas moravam aqui, mas desde a última sexta-feira foram embora. Isso porque as máquinas destruíram tudo. Aqui a gente pode observar muito ferro retorcido. Ali naquele outro cenário, a destruição é ainda maior. Do outro lado da rua, os postes que foram retirados durante o cumprimento da ação civil pública. Em meio à devastação, geladeiras, camas... Tudo foi deixado para trás. Algumas pessoas tentam reaproveitar o material que sobrou, como pedaços de madeira e restos de telha. Natália e Natércia viveram aqui desde o início da comunidade das Luzes. Foram 2 anos e meio. A gente veio para cá por uma melhoria, né? Porque a gente tinha um sonho em ter uma casa própria. E aqui a gente viu a oportunidade disso acontecer. Sem ter para onde ir, a tristeza é inevitável. Natal, Ano Novo, acabou. Acabou. Não tem nada a fazer. Não. Como faz para criar o filho nessa situação? É muito difícil. Durante o cumprimento da ação civil pública no último dia 11, 6 pessoas ficaram feridas. Uma delas morreu depois de atear fogo no próprio corpo. Um policial que tentou ajudar a vítima está internado. Outras 5 pessoas foram presas, a maioria por desacato. A área desocupada tem 60 hectares. A ação civil pública de demolição e remoção foi movida pelo município. O motivo é que as moradias irregulares estavam causando danos ao lençol freático na área. Ontem, a Defensoria Pública da União se reuniu com os moradores da comunidade. O objetivo é conseguir aluguel social para as famílias desabrigadas.
Os eleitores aqui do estado têm até o dia 26 de fevereiro do ano que vem para fazer o cadastro biométrico. Quem não fizer vai ter o título cancelado. O pouco movimento no mês de dezembro não era o que o Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas esperava. O número de faltosos para cadastrar a biometria chegou a quase 40%. Isso depois do governo ter anunciado que as eleições poderiam ser feitas de forma manual. Independente que a eleição fosse manual ou urna eletrônica, a revisão é obrigatória, o eleitor tem que comparecer mesmo. E hoje nós temos 740 mil pessoas cadastradas, né? Já com a revisão. Toda pessoa com idade entre 18 e 70 anos que tem título de eleitor registrado é obrigada a fazer a biometria. Se a atualização do cadastro não for feita, o título é cancelado automaticamente. Quem deixou para fazer o cadastro este mês não tem tido problemas. Melhor fazer agora. Vai ficar corrida, muita gente, aí eu achei melhor vir agora. Já termina o ano sem essa preocupação. O cadastramento termina no dia 26 de fevereiro e o atendimento precisa ser agendado pela internet. O eleitor terá de trazer um comprovante de residência e um documento oficial com foto, que pode ser a identidade ou a carteira de trabalho. Agora com esse novo sistema, que engloba não só a questão do nome, a foto e também as digitais, eu acho que é importante para cruzar os dados com a polícia, se for o caso, que quer encontrar uma pessoa. Para quem está bem na foto, tudo bem, né? Mas para quem não está, não vem aqui. Os atendimentos são realizados em 10 postos da Justiça Eleitoral espalhados pela cidade. Os agendamentos podem ser feitos pela internet no endereço www.tre-am.jus.br. As compras de fim de ano se intensificam e, para atender melhor os clientes, os lojistas do centro de Manaus ampliaram o horário de funcionamento. Marcelo usa suas táticas para chamar a clientela, vender e aumentar o salário no fim do mês. A gente traz o cliente, mostra o produto, conversa, indica, mostra as promoções, entendeu? E o cliente sempre leva. Aline já gastou mais de R$ 1.000 só nas compras de fim de ano. E os filhos são a desculpa para tantos gastos. Tem que fazer. E aí criança já viu, não entende. Ele não quer saber de crise, ele quer saber que tem e pronto. Para atrair mais clientes como a Aline, que as lojas do centro estão prolongando o horário de funcionamento e fechando as portas às 8 horas da noite. Isso em dias normais. No fim de semana e no Natal, o horário pode ser estendido em até 2 horas. O movimento está abaixo do esperado e a porcentagem, que era para ser maior, acabou ficando menor. As vendas aqui caíram em 40% em relação ao ano passado. Caiu. Inclusive, nós estamos apostando nas promoções. Nós baixamos muita coisa para que o movimento venha melhorar. Uma pesquisa da Fecomércio mostra que o consumidor manauense pretende gastar em média R$ 416 no período natalino. E mais da metade dos entrevistados ainda não sabem o que irão comprar. E são essas pessoas que ainda estão na dúvida do que levar que o comércio está esperando. Até o dia 20 de dezembro, boa parte das pessoas deve receber a segunda parcela do 13º salário. No momento que nossa equipe de reportagem estava no centro, nenhuma viatura da polícia foi vista. E é no meio da multidão que muitos se aproveitam para furtar celular, bolsa, dinheiro, o que der para levar. A polícia militar deu uma melhorada aí só durante o dia. Mas quando é nesse horário que a gente precisa, que é depois das 5 horas, você não encontra viatura, você não encontra policial militar. E a insegurança também está nas paradas. Aqui no Terminal da Matriz, apenas 2 policiais fazem a ronda. Até então eu tô achando seguro, porque a polícia está sempre aí junto, né, fazendo a patrulha legal. E eu tô achando, me sinto mais seguro assim quando eu vejo a polícia perto, com certeza. E 2016 promete ser cheio de feriados. O comércio deve ser afetado e os lojistas já procuram estratégias. Feriado é sinônimo de descanso. A gente vai pra praça, a gente vai pro cinema. Ficar com a família. Vou passear com a família, Ponta Negra. E se você gosta dessas datas, 2016 promete ser generoso. Ao todo vão ser 28 feriados, só em dias da semana. É, mas há um setor que fica prejudicado com todas essas folgas. O comércio. Se 2015 o ano foi de crise, os lojistas esperam que ano que vem seja mais agradável. Mesmo com a grande quantidade de feriados em dias da semana, a Câmara de Dirigentes Lojistas afirma que já tem estratégias para driblar o baixo movimento.
O que nós vamos tentar buscar é que pelo menos a gente consiga funcionar pelo menos a parte da manhã até as 13 horas, para que a gente diminua o impacto. Para Ralph, o principal objetivo é evitar as demissões. Nós temos aí um contato com o próprio Ministério do Trabalho, com a Delegacia do Trabalho, para que a gente possa não fechar e permanecer aberto para que a gente não tenha tanto impacto nas vendas e evitar, principalmente, que vai ser um ano muito difícil, as demissões, que é o nosso ponto número um, de evitar demissões a qualquer custo. Mesmo com os tempos difíceis para o comércio, ainda tem gente que prefere comprar. Não é isso, Adriano? Eu dei uma passeada no centro mesmo, para ver as promoções, que realmente, na jeito que está a crise, né, promoção a gente tem que aproveitar. Por hoje é só, você pode rever as nossas reportagens na nossa página no YouTube ou ainda no portal Em Tempo, e tem também o nosso número do WhatsApp. Uma ótima noite para você, a gente se vê amanhã, até lá!